Há muito tempo, a comunidade do Grande ABC lutava pela criação de uma universidade pública na região, que hoje abrange uma população de 2 milhões e meio de pessoas. Esse sonho se tornou realidade em 2005, quando nasceu a Universidade Federal do ABC. Essa universidade, ela foi criada não para andar na esteira do conhecimento, mas para romper barreiras. É uma universidade singular no Brasil e o seu futuro vai mostrar que teremos, talvez, quem sabe, um prêmio Nobel saindo daqui. Após concluídos os edifícios complementares, o campus de Santo André contará com mais de 96 mil metros quadrados de área construída e capacidade para receber 7.500 alunos. O campus de São Bernardo do Campo, aprovado em 2009, contará com mais de 26 mil metros de área construída, com possibilidade de expansão para até 120 mil metros quadrados e capacidade para receber 2.400 alunos. A partir do século XX, o homem percebeu que adquirir conhecimento isolado em uma determinada especialidade, como elétrica, mecânica, química, já não era mais suficiente para enfrentar novos e complexos desafios do mundo moderno. Surgiu então uma nova abordagem, que consiste em articular várias disciplinas para resolver determinado problema ou problemática, a chamada interdisciplinaridade. E a UFABC, uma universidade do século XXI, apresenta um projeto pedagógico inovador, norteado pela interdisciplinaridade, que permitirá ao aluno não só adquirir conhecimentos em conceitos básicos, mas também desenvolver uma postura científica, que permitirá a constante renovação de seus conhecimentos ao longo de sua carreira e a solução de problemáticas novas, exigências primordiais no mercado de trabalho, devido às constantes mudanças na área tecnológica atualmente. A Universidade Federal do ABC é pioneira nesse sistema de ensino no Brasil e sua organização acadêmico-administrativa não segue o modelo de divisão departamental. Um avanço que permite a interlocução permanente entre professores e alunos de todas as áreas. Para isso, a UFABC se organizou em três grandes centros. O Centro de Ciências Naturais e Humanas abrange as ciências físicas, químicas e biológicas, bem como a área de Humanidades, que envolve o pensamento filosófico e a história da ciência. O Centro de Matemática, Computação e Cognição contempla as áreas de Matemática Pura, Matemática Aplicada, Computação, Cognição, Sistemas Complexos e Modelagem. O Centro de Engenharia, Modelagem e Ciências Sociais Aplicadas compreende as áreas de engenharia oferecidas pela UFABC, além das áreas de Políticas Públicas e Ciências Econômicas. Outra característica marcante e inovadora da UFABC está no oferecimento dos cursos de graduação. Aqui, o aluno ingressa primeiramente em um bacharelado interdisciplinar, que pode ser o bacharelado em Ciência e Tecnologia ou o bacharelado em Ciências e Humanidades. Durante esses bacharelados, o aluno tem a opção de cursar, além das disciplinas obrigatórias, disciplinas livres e de opção limitada, relacionadas à área que possui mais afinidade, direcionando sua formação a um dos cursos de formação específica. Dessa forma, o aluno que não tem certeza da profissão que deseja exercer tem a oportunidade de experimentar disciplinas relacionadas a diversas áreas para fazer a sua escolha de forma consciente. Vale lembrar que durante os bacharelados interdisciplinares, os alunos têm disciplinas próprias dos cursos de formação específica. Portanto, o tempo total estimado para a formação da UFABC é de 4 anos para as licenciaturas e bacharelados e 5 anos para as engenharias. A pós-graduação estrito senso da UFABC visa a formação de pesquisadores com amplo domínio dos campos do saber e profissionais altamente qualificados para atender às demandas do ensino superior e o desenvolvimento tecnológico regional e nacional. Os cursos oferecidos pela UFABC foram aprovados pela CAPES com ótimos conceitos, o que reflete os altos padrões de infraestrutura e excelência do corpo docente.
Com um quadro de docentes formado unicamente por doutores, a pesquisa científica e tecnológica encontra-se no cerne da UFABC. A UFABC acredita que o aluno deva buscar o conhecimento além da sala de aula. Por isso oferece programas de incentivo à pesquisa na graduação. Inova, ao incentivar o aluno a começar a pesquisar desde seu ingresso na universidade, através do programa Pesquisando Desde o Primeiro Dia. Para atender às necessidades didáticas dos acadêmicos, a UFABC oferece ainda duas bibliotecas, uma em Santo André e outra em São Bernardo do Campo. Além disso, criou um convênio com outras bibliotecas da região e também de São Paulo, capital, ampliando ainda mais as obras disponíveis para os alunos. Além de oferecer um ensino de qualidade, a UFABC também se preocupa com a interação de seus alunos com a comunidade, por meio de diversos projetos de extensão. São palestras, cursos e eventos realizados em parcerias com empresas, prefeituras, ONGs, escolas de ensino básico, dentre outras instituições públicas e privadas. A UFABC possui uma forte política de assistência estudantil, que contribui desde a diminuição das desigualdades sociais e regionais, como para a permanência do aluno na universidade. Por isso foi criada a Pró-Reitoria de Assuntos Comunitários e Políticas Afirmativas, que tem como objetivo principal promover a inclusão social e a diversidade étnica e cultural na comunidade universitária, desenvolvendo programas socioeducacionais e participando ativamente dos projetos e programas do governo de apoio a alunos carentes. Uma universidade do século XXI. Essa é a UFABC, uma universidade inovadora, com uma estrutura que promove o diálogo de todas as áreas, em prol da interdisciplinaridade do ensino, pesquisa e extensão, para formar cidadãos capazes de transformar nosso estado, nosso país, nosso mundo.